about to begin. Só o suporte, né, falta. Esqueceu, velho. Boa. O cara deixou livre, né? O cara deixou livre, cadê os caras? Morreu todo mundo. Double. Bem sucedido já? Mas já? Tá fácil então, hein? E a gente ainda tá sem suporte. Aham. Mas é bom ter mais dano, né? Eu também tem hora que eu esqueço, velho. Só no meio da partida. Tava esquecendo você, viu? Ah. Os caras tá pelo lado aqui, ó.
Boa. Nossa, não matei, velho. Caralho. Nossa. Cai pra fora, viu? Não matei, pelo menos. É. Caralho, tá lá na base nossa. Nossa, cadê? Vitória, hein? Foi rápido. Vitória ganhou. Foi pelo combo, não foi ele, né? Ele só ficou lá metralhando. É, parado atrás do tanque.